Única com desconto IPTU e a taxa de coleta em João Pessoa, o prazo é até amanhã. Explica pra gente aí, o Abney Caetano. O prazo para o pagamento do IPTU já está terminando e também para a coleta de resíduos. Quem vai dar mais informações acerca deste prazo e para você aproveitar com descontos especiais é o Sebastião Feitosa, ele que é secretário executivo da Receita. Secretário, então é uma importante ação da prefeitura dando um desconto. Que quanto desconto é esse? E a oportunidade já está finalizando, não é? Como é que faz para poder aproveitar e ter esses descontos? Verdade, o prazo para pagamento na cota única termina sexta-feira, dia 8. A cota única quer dizer o seguinte: tem um desconto genérico, ou seja, linear, de 15% para todos os contribuintes do município de João Pessoa, tanto do IPTU quanto da TCR. Porém, para aqueles contribuintes que estavam adimplentes com o IPTU até dezembro de 2023, ele tem mais 5%, totalizando assim 20% de desconto para pagamento em cota única, cujo vencimento, repito, é no dia 8 de março. Então, sexta-feira é o prazo e aproveitar esse desconto. Para quem pagou já, tá adimplente, né? Tem 20% de desconto, né? É isso, porque tem mais 5% de desconto por conta da prefeitura, né? É verdade, esses 5% a mais é um bônus que nós concedemos, por determinação do prefeito Cícero Lucena, em reconhecimento àqueles contribuintes que fazem o seu dever de casa e pagam o seu tributo em dia. Então, ele será bonificado com mais 5%. Muito obrigado, secretário, pelas informações. Portanto, aproveite esse desconto especial que a prefeitura vem dando para o IPTU e também para a coleta de resíduos. Com imagens de Aron, Abney Caetano, para a TV Arapuã Band. Muito obrigado, Abney Caetano. A Prefeitura de João Pessoa está com uma vasta programação.